Foi preso hoje em Sorocaba o rapaz de 21 anos que matou a namorada de 17. Esse crime foi em outubro. Inclusive, Luanaide, você acompanhou essa história e tem mais informações pra gente agora, né? Boa noite. Isso mesmo, Cássio. Boa noite para você, boa noite a todos. Esse crime foi no segundo turno das eleições. Por isso, o rapaz que teria cometido aí o crime, ele ficou solto, viu? Por causa do período aí do indulto das eleições. Vamos conversar, vamos explicar então desde o começo essa história. A Giovana da Silva, ela tinha 17 anos e foi assassinada pelo namorado. O principal suspeito era então desde o início o namorado, que se apresentou na delegacia e confessou o crime. Ele também ele tem 18 anos. Aí ele confessou o crime, disse à polícia que foi ele, mas mesmo assim ele foi solto por conta aí do período eleitoral. Um mês depois, no dia 29 de novembro, a juíza decretou a prisão preventiva desse rapaz e desde então ele era procurado pela polícia. Hoje ele se apresentou na seccional, na presença de três advogados. Eles foram trazidos aqui para a DDM, a Delegacia da Mulher de Sorocaba, e daqui o rapaz foi encaminhado para o CDP de Sorocaba e lá ele deve ficar até o julgamento. Giovana foi encontrada morta numa estrada rural do bairro Caputera. Ela foi encontrada por um segurança, estava dentro de um carro. Ela foi morta a facadas, Cássio. Portanto, agora o rapaz está preso. Eu volto com você. Luana, obrigado pelas informações. Boa noite, bom trabalho para vocês por aí.